never stop and think why I spend too much time just getting ready. Let me be honest. Oi, amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vai ser um vídeo rapidinho de supermercado, tá? Eu tô vindo aqui num supermercado que se chama Bravo. E aqui tem muitos produtos brasileiros. Então eu vou dar uma passadinha rápida, porque eu tô precisando de comprar arroz. Eu tô gostando muito de comprar o arroz Tio João. E aí eu vou aproveitar e vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? E se você gosta de vídeos de supermercado, não esquece, já deixa o seu like. Aproveita também e se inscreva aqui no canal. Me acompanhe no Instagram. Ative o sininho. E é isso. Agora vamos às comprinhas. Olha só, gente. Arroz Tio João, pacote com 5 quilos. Tá R$8,49. Ó. 5 quilos, R$8,49. E tem esse aqui, que é 9 quilos e pouco, ó. Olha aqui, ó. 9 quilos por R$14,99, ó. Ah, e tem esse pequenininho aqui, ó, de 2,5 kg, quase 2,5 kg, R$3,79. Olha lá, o Tio João, R$3,79. Olha a Nutella, que é bem mais caro do que lá no Semi, gente. Olha só, esse pote aqui de 750 gramas é R$7,99. Eu não lembro quanto foi lá no Semi, mas eu mostrei pra vocês que lá vende pacote com dois potes desse daqui. Eu só não lembro, mas aqui tá bem mais caro. Esse aqui é o 750 e tem essa pequenininha aqui, ó, de 220 gramas, que tá US$3,09. E tem esse aqui que é bem legal, ó. Essa caixinha aqui que tem 10 pequenininhos individuais, que é US$3,59. Ó, vem assim, ó. Legal pra levar, né? Para as crianças levarem de lanche pra escola. Tem esse aqui que é uma delícia, gente. Olha só. Esse aqui vem com uns palitinhos de biscoito. Ai, meu Deus. Ai, R$1,59. Ó, aqui. Mas olha, gente, é bem mais caro comprar essas coisas aqui, ó. US$6 esse pacote. Nossa, no Walmart é bem mais barato. Por isso que eu venho aqui, eu gosto de comprar só mesmo as coisas que eu não acho no Walmart. Olha, esse bis é o meu favorito. R$3,19, ó. Barra de chocolate R$2,99. Zero cal, esse grande, R$5,29. Esse pequeno de 100ml, R$2,50. Leite de coco, R$1,19. Bolachas Marilã, biscoito, eu chamo de biscoito, né? Tem gente que chama bolacha. Essa aqui é de leite, ai que delícia, R$1,99. Olha o preço dos cafés. Ó, gente, Caboclo, Três Corações. Tem o Pilão aqui também. Suco Maguari. Suco Maguari de abacaxi, R$2,19, ó. O de goiaba tá mais barato, R$1,99. Aí aqui tem os biscoitinhos. Ai, rosquinhas. Mudaram a embalagem, né, gente? Olha aqui. Nossa, eu amo essa rosquinha. Eu gosto mais da de coco. Deixa eu ver se eu acho de coco. Olha, aqui tem o pacotinho de 1 kg do Tio João. Olha, gente, R$1,99. E tem prato fino aqui também, ó. Prato fino, R$2,99. Nosso prato fino é mais caro. Olha, pacotinho pequenininho. R$2,99. Esse Tio João, R$1,99. Leite moça aqui, olha como é caro. R$3,50, gente. Essa embalagem aqui, ó, 397 gramas. Carinho, hein? O Itambé creme de leite, R$1,99. O leite condensado, R$1,99. Tá no preço bom aqui o Itambé, hein? Olha lá em cima o Toddy. A embalagem de 400 gramas, R$3,99. O de 800 gramas, R$7,99. Aí tem sustagem, R$14,99. Leite ninho aqui tá caro, R$9,99. Nossa senhora.
Nossa, isso aqui é uma perdição, gente. Olha, R$17,99 esse pacotão de ouro branco com 1 quilo. Nossa, esse bombom é gostoso demais. R$17,99 tem esse aqui, R$18,99, ó. O sonho de valsa, pacote com 1 quilo também. Ah, tem esse aqui, essa barra aqui, R$2,69. Essa barra tem o quê? 100 gramas. Ah, esse aqui é uma delícia também. Nossa, diamante negro. Nossa, chocolate branco. Nossa, gente! R$4,50. 90 gramas desse chocolate, que caro. E eu não achei rosquinha de coco. Vou levar essa daqui, R$2,19, ó. Ai, gente, essa rosquinha com um cafezinho. Meu Deus, é gostoso demais. Alguns produtinhos de cabelo. Olha, gente, da Novex recarga de queratina, R$5,29. Esses aqui, ó, com 300ml, R$7,99. Ó, o shampoo seda, R$4,99. Condicionador, R$5,49. Neutrox, R$2,79. Esses aqui da Sala Online, R$6,49. Sabonetinho Pompom, R$1,89. Esses desodorantes da Nivea, R$5,39. Olha, tem esses aqui também, gente, ó. Esse aqui é o quê? Shampoo, R$9,49. Esse creme para pentear, R$10,59. Ou R$12,99, um dos dois. Tem aqui, ó, Canechon, R$5,49. Tem esses aqui, mais shampoos, ativador de cacho da Sala Online, R$7,99. Ó. E esse aqui, gente, olha, esse creme pra massagem, pra dar uma hidratação, ele é muito bom. Ele é R$9,99. Nossa, ele é carinho, porque aqui só tem 240 gramas. Bem pequenininho o pote. Cresce pelo. Eu já usei, é muito bom. O cabelo fica super macio. E, ó. Tem poucas opções de produtos brasileiros aqui, ó. Antigamente tinha mais. Agora não tá tendo tanto. E temos rapadura aqui também, gente. Olha só, R$1,99, ó. Essa barrinha aqui, ó. Ó, tem várias marcas, ó. Tem um monte, ó. Aí que vem duas assim, Goiabada da Goya, R$2,59. Olha os preços de leite em caixinha aqui, ó. R$2,79. Parmalat de 1 litro. Esse aqui é de amêndoas, ó. R$2,50. Caixinha de 1 litro também. Esse aqui tem quase 2 litros, ó. R$4,59. Tem esse aqui. R$2,99. Esse aqui com chocolate, R$2,99. Esses aqui também, R$2,39. Leite de coco, R$1,09 a latinha. Temos aqui também Nesquik. Ó, R$3,59. Essa embalagem tem 266 gramas. Essa daqui de baixo tem 532 gramas, R$5,79. Olha, esse potão aqui, gente, ó. 1 quilo. Nossa, 1 quilo. É R$9,89. Morango e chocolate, mesmo preço. Olha o preço do galão de leite aqui. R$4,19. No Walmart é R$2,29. Gente, aqui é quase o dobro do preço do Walmart. Ah, lá em casa eu tô precisando de ovos. Olha aqui, uma dúzia é R$1,09. Vou levar. Ah, deixa eu ver primeiro, né? Se não está quebrado. Ah, tá ok. Já peguei o que eu precisava, agora eu vou pro caixa. Olha, gente, aqui são os melhores churros da cidade, ó.
Só que não tá funcionando por causa da pandemia, né? Mas é muito gostoso o churros daqui, gente. É uma delícia. Aqui serve comida também. Só que eu acho que não tá servindo. Acho que é por causa da pandemia, né? Ó, tem ali, gente, ó. A comida daqui também é muito gostosa. Eu vou pro caixa agora. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting. Chegamos em casa e olha só, gente, o que, que eu comprei hoje foi somente este pacotão aqui de arroz, ó, 9 quilos e pouquinho. Comprei 3 potinhos de sal, porque ontem no Semes eu comprei o alho descascado e aí eu comprei o sal para mim preparar meu tempero. Na verdade, eu preciso só de um pote desse aqui de sal, mas eu trouxe 2 para deixar guardado. Comprei também 2 álcool em gel desse vidrinho aqui, ó, com 147 ml, álcool 70. Só que eu deixei, vou deixar um dentro do carro, né? Porque aí fica lá dentro do carro, toda hora que a gente entrar e tal, a gente usa. Aí comprei, ó. Comprei também, gente, essa caixinha de ovos. Eu tinha pegado de 12, mas aí eu resolvi trazer esse aqui, que vem 18. E esse pacotinho de biscoitos Marilã, que inclusive eu já vou abrir ele agora pra mim já ir comendo. Enquanto eu vou preparar o meu tempero e fazendo a janta, vou comendo um biscoitinho. Então foram só essas as minhas comprinhas. Deixa eu mostrar pra vocês quanto eu paguei, ó. Tá aqui a notinha. Eu gastei $31.48. Lembrando que, gente, se você mora aqui nos Estados Unidos, tem um aplicativo que se chama Fat Rewards. Você tira a foto do seu recibo e aí você vai ganhando cashback, tá bom? Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link para você ir lá e baixar esse aplicativo. Infelizmente, não é para quem mora no Brasil, é só para quem mora aqui nos Estados Unidos. Então, se você mora aqui nos Estados Unidos, baixe esse aplicativo, porque, gente, você vai acumulando dinheiro. Todo recibo que você tira foto vai acumulando dinheiro que você pode trocar por vale-compras de qualquer loja, gift cards de qualquer loja, tá? Então, fica a dica, todas as informações vão estar aqui na descrição. Gente, eu vou fazer o meu tempero agora. E eu já mostrei pra vocês em algum vlog, só que eu sempre bato o alho num triturador pequenininho que eu tenho. Mas hoje eu resolvi testar de bater aqui no liquidificador, que vai ser mais rápido, né, ó. Esse pacote vem muito alho, ó. Deu, acho que mais da metade aqui dentro do copo do liquidificador. E aí, pra quem não sabe, esse liquidificador, ele tem 3 camadas, assim, de lâmina. Então, vamos ver aqui, gente, como é que vai ser. Se ele vai dar conta de bater esse alho sem óleo. Ó, não coloquei óleo pra facilitar, né? Não coloquei, não. Então, vamos lá. Olha, gente, bateu bem, hein? Agora eu vou mexer um pouquinho e bater de novo. Mas olha só, ó, que maravilha. Olha a quantidade de alho que deu, gente. Ó, minha bacia é bem grande. Agora eu vou colocar aqui o sal. Ó, vou virar ele todo aqui e vou misturar bem. Prontinho, gente. Olha como que ficou, ó.
Ficou bem cremoso, porque tem muito mais alho do que sal. Vocês viram, né? A quantidade de alho, gente. Ó, é muito alho. Aí agora eu vou encher essa vasilhinha. Ai, eu amo essa vasilhinha, gente. Isso aqui eu comprei na loja de $1. Inclusive, da última vez que eu fui lá, até gravei vídeo pra vocês, eu procurei e não achei, que eu gosto muito de guardar tempero nessa vasilha e também feijão cozido, que aí fica uma porção pronta, sabe? Uma porção assim, que dá pra gente usar. Então, só que não tinha, e eu só tenho essa. Aí eu vou guardar um pouco de tempero aqui e vou pegar outra vasilhinha pra guardar o resto. Olha a quantidade de tempero que me rendeu, gente, ó. Essa vasilha aqui, lotada de tempero, e essa daqui de vidro, ó. Olha, estão vendo que essa daqui é bem mais prática, gente? Porque ela aqui, ó, ela é de rodar pra fechar, né? E fica bem lacradinho o tempero. Essa daqui também, só que é de vidro. Essa daqui é mais pesada. Essa daqui é bem mais prática, ó. Vou dar um jeitinho lá na loja de $1 pra ver se já tem pra mim poder comprar. Então, eu vou guardar esse daqui e vou estar usando dessa daqui, ó. Mas deu muito tempero, viram, gente? Deve dar para um mês aqui agora. Finalmente terminei a janta. E hoje vai ser arroz, feijão e coxa de frango refogada. Eu fritei ela bem fritinha, gente. É, fritei numa panela, nessa aqui, ó. Ó, fritei nessa panela. E aí depois eu joguei nessa panela aqui e coloquei água, deixei cozinhando aí pro caldinho, né, pegar o sabor do frango. E pronto, tá pronta a nossa jantinha de hoje. Fiz uma saladinha também, gente, porque eles gostam dessa saladinha. Aquela saladinha que eu comprei lá no Sam's. Ela é deliciosa, ó. Facinho, só. Já vem as coisas, é só misturar tudo.